Fala galera do canal Xbox Brasil, eu sou o GodCos e você tá no X da Questão. O assunto de hoje é muito importante, ele define não só em relação ao Xbox Series X, mas a nossa próxima experiência de jogo na plataforma Xbox. Você já deve ter acompanhado aqui nos vídeos do canal e na playlist do X da Questão todos os nossos reviews sobre Xbox Series X. E agora você vai acompanhar o que aprimora a performance do console, que naturalmente já é alta, mas implementa ainda mais performance de experiência nos seus jogos. Eu tô falando, é claro, é óbvio, é lógico, DirectX 12 Ultimate. As novas funcionalidades do DirectX, 100% dedicadas ao Xbox Series X e a próxima geração de jogos, que vai modificar a sua experiência em relação à performance, e você vai descobrir tudo isso agora. Deixe seu like, se inscreve no canal, compartilha essa informação e vamos falar de API gráfica DirectX 12 Ultimate. Antes de mais nada, se você é um marinheiro de primeira viagem e não entendeu direito o que é uma API gráfica, uma API basicamente é uma biblioteca de funcionalidades de códigos pré-escritos, a qual os desenvolvedores, através de interfaces criadas na biblioteca, conseguem acessar a execução desses códigos. Entenda ela como uma biblioteca normal. Imagine que você é um profissional de qualquer área e você precisa de saber muita informação de várias coisas. Você vai a uma biblioteca. Cada prateleira da biblioteca tem um livro com assunto específico. Você não tem a capacidade de coordenar, entender tudo e também absorver tudo e decorar tudo que está nos livros. Claro, você usa a biblioteca e você pega aquilo que você precisa, executa e depois você vai em outro assunto, executa, vai em outro assunto. Exatamente essa a função de uma API para o desenvolvedor: ampliar e auxiliar e diminuir o esforço de trabalho dele, encapsulando vários comandos em APIs, em códigos de biblioteca, para que ele tenha acesso rápido a tudo. Isso é uma ferramenta que sempre existiu. Aliás, o Xbox nasceu da equipe DirectX. O DirectX é uma das primeiras implementações da Microsoft em games, tão sucesso que é, que vinga aí desde a sua criação até hoje no PC, através do Windows 10 e, claro, no Xbox One também, que trabalha com a versão DirectX 12. Mas agora nós vamos falar do DirectX 12 Ultimate, que serve também para PC Windows 10 e também para o Xbox Series X. E por que só para o Xbox Series X? Todas as funcionalidades que nós vamos falar agora, que faz parte do conjunto de funcionalidades do DirectX 12 Ultimate, são apenas possíveis serem executadas com hardware específico, que é utilizado no Series X através da RDNA2, sua GPU com 52 unidades computacionais e seus 12 teraflops de potência. Dessa forma, nós teremos o que para a próxima geração? Vamos começar com a cereja do bolo, é óbvio, é claro, é lógico, é Ray Tracing. Se você ainda não entendeu direito o conceito de Ray Tracing, rastreios de raios de luz que deixa tudo mais real, como é na vida real, a gente tem aqui na playlist do X da Questão um vídeo só sobre Ray Tracing, vai lá e assiste depois. Mas o que muda no Ray Tracing DirectX 12 Ultimate? O DirectX 12, ele tinha uma sub-API que era meio que desacoplada dele, que chamava DXR. Ela continua existindo, só que agora ela faz parte itinerante do código da API do DirectX 12, e agora está na sua versão 1.1. E o que muda na forma com que se faz o Ray Tracing? Absolutamente nada, apenas implementa mais uma maneira do desenvolvedor fazer Ray Tracing. E quais foram essas mudanças? Nós trabalhamos agora de forma linear e de forma dinâmica. O que é a forma dinâmica? É quando nós pintamos o pixel de maneira dinâmica, ou seja, os shaders. Os shaders são as funções da GPU, as funções de pipeline gráfico, que pintam os pixels que mostra um quadro na sua tela, uma explicação de modo macro, e ele é feito dinamicamente, ou seja, cada vez que você implementa Ray Tracing, você incide luz e sombra sobre uma determinada cena. Então, se você tem uma variação dinâmica de shaders, ela vai ter que se mudar constantemente conforme a câmera muda. Dessa forma, você, em algumas cenas que precisaria ser estático para você economizar performance, você é obrigado a colocar de forma dinâmica e consumir a performance dinâmica em um objeto estático 3D
Com o Ray Tracing linear, o desenvolvedor tem a possibilidade de ajustar melhor o seu Ray Tracing e implementar ele de forma gradual, atingindo performance maiores. Por quê? Porque ele foca apenas em cena. Isso não é uma substituição da forma dinâmica de fazer Ray Tracing. Isso é uma nova forma. E cabe aos desenvolvedores colocarem e implementarem da maneira que eles acharem melhor. O fato é que essa nova funcionalidade no DXE, que agora é parte integrante de DirectX 12 Ultimate, faz com que os desenvolvedores tenham mais capacidade de obter mais performance e criando mais beleza, ou seja, o que todo mundo quer: gráfico, resolução e FPS. E a forma linear ajuda o desenvolvedor a fazer isso. Para quem é do meio de programação, tudo que se diz linear em programação é que tem acesso direto ao código. Ele não percorre o caminho normal da API passando por várias bibliotecas. Ele tem um acesso direto, como se o desenvolvedor conversasse diretamente com o pipeline da GPU através do DirectX 12, e isso faz com que a coisa fique mais performática. Mas, como eu disse, cabe ao desenvolvedor entender se ele precisa ou não, e ele pode usar as duas implementações, a linear e a dinâmica, na hora que ele quiser e como ele quiser em seu jogo. Agora, uma das coisas que eu mais gosto aí em jogos da próxima geração, e acredito que vai fazer uma diferença grandiosa na forma com que nós jogamos, principalmente na quantidade de quadros por segundo, sem tirar a beleza dos nossos jogos, que é Variable Rate Shading. Variable Rate Shading é basicamente outra funcionalidade diretamente ligada ao shader, ou seja, como o quadro pinta o pixel para entregar para você. Nesse exemplo que você está vendo de Variable Rate Shading, a gente vê um modelo estático, ou seja, nós estamos pintando e repetindo a pintura nos pixels do quadro lá atrás, onde você não tem a percepção visual, e do quadro à frente a gente mantém totalmente 100% pintado da maneira que tinha que ser. Ou seja, nós tiramos o peso daquilo que nós não vemos e deixamos mais suave para trazer pra gente o que é mais nítido aos nossos olhos, e isso pode ser feito estaticamente, como você está vendo, e também dinamicamente, como você também está vendo. Um exemplo de como poderia ser usado dinamicamente seria em jogos de mundo aberto. Utilizando Variable Rate Shading, a gente pode chegar a números de FPS incríveis, e se a gente for utilizar Ray Tracing junto com Variable Rate Shading, a gente ainda pode alcançar a beleza máxima e manter o grau de estabilidade. É importante dizer que Variable Rate Shading é basicamente uma técnica automatizada do que basicamente alguns desenvolvedores de AAA já fazem hoje, através de técnicas como resolução dinâmica, mudança de texturas em determinados locais, mas é um trabalho extremamente manual. Então, Variable Rate Shading, além de fazer mais efetivo, automatizado, economiza tempo de desenvolvimento e faz com que os desenvolvedores ou entreguem os jogos mais rápidos ou criem mais coisas, porque quando você economiza tempo, você pode entregar mais rápido ou você pode usar o mesmo tempo para criar mais. DirectX 12 oferece isso através de Variable Rate Shader. E falando de shader, vamos falar de Mesh Shaders. Os shaders, como eu já disse para você de forma macro, é como se fosse a pintura sobre o pixel. Um dia a gente detalha mais aí sobre o shader, é realmente um assunto fascinante aqui no X da questão. Mas agora vamos falar um pouco da malha. O que é a malha? O que é o Mesh? Né? Todo modelo 3D ele possui malha, ele possui uma quantidade de formas geométricas, como triângulos, polígonos e até mesmo quadrados. É a forma com que os modeladores 3D criam os seus modelos que colocam dentro dos jogos. Quanto mais formas geométricas, mais detalhes possui o modelo 3D, mais realista ele é, e também ele pesa muito mais computacionalmente e pode afetar resolução ou pode afetar FPS. Dessa forma também você entende que não é necessário sempre você ver o detalhe máximo do polígono, do triângulo a todo momento. Existem níveis de distância às vezes que você está no mapa em que o detalhe, mesmo que estiver no máximo, não vai fazer a menor diferença na sua visão. E essa distância é chamada de LOD, ou Level of Distance, e é basicamente isso que o Mesh Shader faz. Ele vai criar as formas triangulares de acordo com a distância que você está, deixando mais nítido e agregando mais valor à malha conforme você está próximo, ou seja, o modelo fica mais nítido, e quando você está distante, ele fica menos nítido, economizando esforço computacional em algo que não vai fazer diferença visual para você, pois a distância que você está, com mais ou menos detalhes, você não iria enxergar. O exemplo que você está vendo aí enquanto eu estou falando realmente mostra isso. Esse exemplo é formado com milhões de triângulos desses asteroides, e você vê como ele processa muito rápido
rápido, conforme a gente vai andando, ele vai processando os triângulos dos asteroides e faz isso dinamicamente. Como eu já disse em relação ao verbo rate change, isso também é uma técnica que os desenvolvedores faziam mais manualmente, ou eles criavam aí ferramentas para automatizar um pouco mais. Ou seja, eles criavam modelos diferentes em níveis de geometria diferentes justamente para economizar processo. Mesh Shader faz isso automaticamente e o desenvolvedor apenas através de código consegue implementar, dando o que para ele? Maior flexibilidade, maior velocidade para entrega mais rápida ou, igual o verbo rate shading, entregar mais pelo mesmo tempo. E agora a gente vai para uma ferramenta que é muito interessante e é muito curiosa. Eu trouxe ela aqui justamente para você que tem intenção de um dia ser desenvolvedor, ou até mesmo tá entrando no mercado indie ou estudando para ser desenvolvedor. Você vai se deparar com essa ferramenta, tanto para desenvolver para Xbox One como para PC Windows 10, que é a ferramenta Peak. Ela já existia e, como eu disse, ela serve para plataforma de console e para plataforma Windows 10 PC. No entanto, ela foi aprimorada também. O que você está vendo aí é um teste que a gente fez no PC com Hellblade, jogo que está aí no Game Pass e você pode aproveitar. O que essa ferramenta efetivamente faz? Ela verifica, monitora e traz elementos de processamento do jogo. Ela faz uma engenharia reversa das funções que você está utilizando DirectX. E se você tiver algum gargalo no jogo, você pode corrigir olhando quais são os pontos que deram gargalo. Ela traz detalhes muito interessantes até de cada thread do processador que é utilizado. É uma ferramenta incrível para os desenvolvedores otimizarem os seus jogos e também faz parte do pacote DirectX 12 Ultimate, exatamente, é bastante coisa e todas elas ligadas, como você viu, diretamente à performance, diretamente à entrega de qualidade gráfica com resolução alta e maior FPS, ou com estabilidade de FPS, muito boa. E tudo isso vai estar disponível no Xbox Series X através dos novos jogos da próxima geração. Vale lembrar também que os desenvolvedores podem utilizar todas essas ferramentas em conjuntos ou separada da maneira que eles acharem melhor para implementar. DirectX é uma API para desenvolver. Em desenvolvimento, não necessariamente você precisa utilizar tudo, você utiliza a ferramenta certa, no momento certo, dentro do contexto certo, para o jogo certo, e fazendo isso, você terá maior aproveitamento do jogo no Xbox Series X. Melhor para quem? Melhor para nós que jogamos e teremos uma experiência boa de hardware e evoluída através de software com DirectX 12. Gostou, né? Deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha essa informação, porque DirectX 12 no Xbox Series X é sensacional. Eu sou o Gotkoz e até a próxima.